Fala aí, galera, você que como eu é louco por Drywall. Pessoal, muito feliz, mas muito feliz mesmo com mais um presente da Enriel aqui para La Roque Revestimento. Para quem não conhece, a Enriel é uma empresa, né, de origem alemã, uma das maiores empresas na Europa quando se trata de ferramentas e várias outras linhas, né, de outros produtos. Mas aqui no Brasil, a Enriel é representada pela Âncora, né? A Âncora, que é a maior empresa na área da fixação e vários outros tipos de produtos. A Âncora tem muitos produtos, mas é bem conhecida pela área da fixação. Então, eu quero aqui agradecer a Enriel, né? A Enriel, e quero agradecer também a Âncora por mais esse presente. E que presente é esse, pessoal? Esse aqui é uma serra circular RTCS 190/1, tá? Essa serra circular aqui, pessoal, é uma serra circular muito potente, uma serra circular que é aquela serra circular que é para guerra mesmo, para você que precisa aí de uma máquina com força, de uma máquina com bastante resistência, com bastante garra. Eu te aconselho essa máquina aqui, tá? Aí tem muitas serras circulares, inclusive tem também a bateria, tá? Tem também a bateria. Aqui no próprio canal você encontra um vídeo que eu fiz usando a serra com bateria, tá ok? Tá aqui, ó, super top, tá? Isso aqui é a proteção dela. Isso aqui é o manual, tá? Lembrando a você, pessoal, que as ferramentas Enriel, ela tem assistência técnica no Brasil inteiro, ok? Calma rapidinho, voltei. Tá. Isso aqui, pessoal, é para você poder encaixar na máquina e no aspirador de pó, tá? É algo também bem interessante, porque você, de repente, está trabalhando em uma oficina ou está trabalhando na casa do teu cliente, você tem como evitar aquela poeirada, aquela sujeirada toda. Então, é uma das vantagens também dessa máquina, tá? Vamos pegar aqui essa criança aqui maravilhosa, né? Super bonita. Tem aqui tá uma guia. Pessoal, isso aqui é a guia, tá? Eu ia falar, tem um ferro aqui, mas é a guia. Isso aqui nos ajuda, tá? E ajuda muito na hora da gente fazer o corte. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês como é que isso aqui a gente utiliza. Tá ok? Então vem aqui a peça aqui. Pode prosseguir. Voltei. Pessoal, como vocês podem notar, é uma ferramenta bonita, cara. É muito bonita mesmo. Olha só. Mostra aqui, Alexandre, essa empunhadura aqui, ó. Olha só que coisa. Te dá firmeza. Isso diminui muito o risco de você ter algum tipo de acidente, né? Porque ela tem uma empunhadura muito boa, muita segurança. O design dela é muito bonito, tá? É uma ferramenta, isso, pessoal, é uma peculiaridade das ferramentas da Enriel. Elas têm um design muito bonito mesmo, olha só. Essa caixa aqui de, eu não sei, parece alumínio, né? Essa caixa de alumínio aqui, muito bonita mesmo. Aqui tá isso aqui é um dispositivo de proteção para evitar, tá? Isso aqui automaticamente ele fecha, protegendo aqui a tua mão, tá ok? Aqui, pessoal, você consegue mudar o grau, né? Você pode cortar ela em 90 graus ou mudar aqui até para 45 graus, ó. Quando você precisar fazer os cortes, tem aqui os graus aqui para você poder mexer aqui, tá ok? Muito bacana mesmo. Isso aqui é um dispositivo que ele vai te mostrando para você poder saber, né, onde fazer o corte. Consegue acompanhar a linha do disco através da linha que você marcou na própria madeira, tá ok? Então é uma ferramenta linda, pessoal, uma ferramenta linda, muito bonita mesmo, tá? Eu tô conhecendo a ferramenta agora, né? Tá. Aqui, ó, aqui tem um outro dispositivo, tá, pessoal? Que para você conseguir apertar aqui, você precisa, aqui, ó, você não consegue apertar o botão, o gatilho de acionamento, sem apertar aqui. Isso aqui é mais uma segurança, tá? Mais uma segurança, muito bom. Tá ok? Aqui tem um outro botão aqui que eu tenho que ver. Aqui é da LED, pessoal. Aqui, ó, tá escrito LED aqui, tá vendo, Alexandre? Tá escrito LED aqui, tá? Muito bacana, muito bonita mesmo, pessoal.
é uma ferramenta linda, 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 linda. É tão bonita que dá pena de usar a ferramenta. Muito bacana mesmo. Outro detalhe, pessoal, que eu quero destacar aqui, olha só o tamanho do fio, tá? Esse também é um detalhe bem legal. Na parafusadeira da Angel, parafusadeira para drywall da Angel, ela tem também bastante metros de fio, se eu não me engano, 4 metros de fio. E aqui você pode ver, ó, o tamanho do fio, tá? Bastante fio mesmo. Isso é uma outra vantagem para a gente, porque você sabe que às vezes a gente leva uma extensão, né? Mas às vezes a extensão não é o suficiente, então a ferramenta ter um fio comprido, isso já é uma outra grande vantagem, tá? Aqui aquele detalhe, né, pessoal? Você encaixa aqui, ó, e aqui você entra com o aspirador de pó aqui, então você evita a poeira. Eu não vou ligar o aspirador de pó, pessoal, porque a gente vai só mostrar aqui rapidamente, tá? Aqui, pessoal, entra essa peça aqui, ó. Essa peça aqui que é a guia, tá? Ela entra aqui, deixa eu ver. Aqui, tem que afrouxar aqui. Aqui, ó. Você afrouxa aqui para a guia poder passar. Tá? E aqui, essa guia aqui, ela vai determinar, pessoal, ó, o tamanho para você, tá? Você vai ver qual o tamanho que você precisa. E dentro do tamanho que você precisar, você vai apertar aqui, ó. E ela aqui vai te ajudar o seguinte, olha só. Faz conta, eu vou cortar aqui, eu posso encostar essa beirada aqui, vou encostando essa beirada aqui, vou levando a serra com ela encostada nessa beirada, tá ok? Aqui estaria dando mais ou menos, pessoal, 13, estaria dando mais ou menos 16 centímetros aqui o corte, tá? Então, eu iria embora aqui cortando uma faixa de 16 centímetros, tá ok? Cara, muito top mesmo, muito top mesmo. Então, pessoal, agora é hora da gente ouvir o ronco desse motor. Vamos ver essa criança aqui funcionando. Parece um motor de Fórmula 1, pessoal. Muito bacana mesmo, muito forte. Aqui o detalhe, pessoal, que a gente estava falando aqui, ó. Tá vendo a LED aí, ó? Pô, legal, legal isso aqui, pessoal, porque você liga e desliga a LED, tá ok? Muito bacana também. Aqui, pessoal, é a chave, olha só, que legal, agora que eu vi aqui, ó, a chave para você poder trocar esse disco aqui, ó. Você troca esse disco. Esse disco aqui já veio na máquina, como você pode ver aqui a marca Angel, ó. A marca Angel, tá? Já veio na máquina, então vamos botar de novo isso aqui no lugar. Muito legal, a chave vem num... Isso aqui, pessoal, olha só. Isso aqui parece besteira, mas quem tem ferramenta sabe do que eu estou falando aqui agora, né? Pessoal, a gente perde muito as ferramentas, a chavinha de troca. A gente perde muito, porque às vezes não se preocupa em fazer uma coisa como essa aqui. Olha só, essa daqui você encaixa aqui, encaixa aqui. Não tem como perder, pessoal. Não tem como perder. Você só vai sair daí na hora de você cortar o... De você trocar o disco e depois você volta com ela. Então, top de linha mesmo, pessoal. Então, vamos lá, tá ok? Mas o que que eu posso destacar aqui? Acho que é isso, né? Acho que é isso que a gente pode destacar aqui. Aqui, pessoal, tem como você descer esse disco e subir mais, tá? Aqui do outro lado aqui tem uma peça aqui, tá? Para você poder definir a profundidade do disco. Você vai colocar o disco na profundidade que você quiser. Então é uma máquina super, super top. Aí vamos lá, pessoal. Como essa máquina é para qual tipo de profissional? Para todos os tipos de profissional praticamente, pessoal. Para quem trabalha com drywall, para quem trabalha com steel frame, para quem trabalha como pedreiro, carpinteiro, marceneiro. É um monte de profissionais que podem estar utilizando essa máquina aqui, inclusive você que às vezes não nem trabalha com obras, né, mas gosta de praticar o seu hobby na sua casa, você pode estar utilizando. Por exemplo, aqui, pessoal, a gente é um MDF, né? Você pode precisar cortar um MDF, você pode precisar cortar aqui, ó, aqui essa mesa aqui é um
painel de USB. Você pode precisar cortar um painel de USB, né? Então tem várias coisas, por exemplo, para quem trabalha com instalação de divisória naval, né, ou Eucatex, como alguns chamam, também serve para você trabalhar com instalação de Eucatex, vários tipos de material, tá ok? Então fica aqui o nosso agradecimento à Engel, né, e à Âncora por mais esse presente aqui, que vai ser muito útil mesmo na La Roque Revestimentos. Obrigado aí e um abraço para você que, como eu, é louco por drywall.